Avisa que eu estou aqui. Não quero surpresas. Nem sustos, nem choros, nada de cenas. Detesto cenas. O semideus. O semideus. Eu queria que o senhor me falasse da família Leonardo. São tipos esquisitos, né? Sim, padre, mas o que tem ele? Quer dizer, o que tem de especial? Bem, eu... Francisco Cuoco, Alexandre, o homem verdade. Para ele, tornou-se uma obsessão descobrir tudo sobre o homem que levou sua família à desgraça. Mito ou realidade? O dono do poder ou apenas um fantoche? A verdade estava por trás da máscara de O Semideus. Estreia dia 20, segunda-feira, 8 horas da noite. Rede Globo. O Semideus, marcando a volta de Francisco Cuoco. Alexandre, o homem verdade, disposto a arrancar a máscara de O Semideus. Tarcísio Meira, Hugo, o dono do poder ou apenas um fantoche? Um mito ou realidade? O semideus. Glória Menezes, Ângela, entre o amor do homem verdade e o seu compromisso com O semideus. Próxima novela das 8 horas da noite. Rede Globo.